Fala o que tá falando. Só que você tava falando. Eu vou levar, caraca, amor. Vem. Ai, me dá meta zero, filho. Dá meta zero, filho. Tá, tá, tá. Viu? Eu não vou salvar esse carinha aqui, ele roubou meu deserto. Vou matar ele. Não salvo ele. Ninguém salva ele. Vem. Vem. Deixa Deixa um um like. like. Aí, valeu, valeu. Pega aqui, ó. Pega. Valeu, valeu, valeu. Bora jogar junto. Bora. Hã? Bora jogar junto. Bora, bora, bora. Deixa eu ver. Vamos jogar junto, tá? Tá bom? Jogar junto, tá? Bom, Salve galera. Tá dando essa lagada, não sei por quê, hein?
Não, pô, não dá pra gravar essa bosta do meu canal, não.